São nessas estufas, na sede da UTFPR, Universidade Tecnológica Federal do Paraná, em Pato Branco, e também no campo experimental da universidade, onde encontramos uma área de erva baleira recém-colhida, que os estudos ganham dimensão prática. Um trabalho de pesquisa com ervas medicinais que vem desde o início do curso de agronomia, como explica o professor José Abramo Marquesi. A gente está aqui há quase 30 anos, desde o início do curso de agronomia na FUNESP. É, nós tínhamos é, projetos com plantas medicinais, mas com o tempo a gente foi vendo que a gente precisava oferecer para o produtor plantas que tinham mercado. Tá? É, então, é, é, obviamente, a gente teve vários projetos, farmácias vivas, é, criamos uma lei municipal tornando a fitoterapia obrigatória aqui no serviço público, se bem que até hoje. É, isso não foi utilizado, mas é, nós percebemos que nós não poderíamos iludir produtores fomentando algo que depois eles não tinham mercado para comercializar. Tá? É, então tanto a, a, a erva baleira né, quanto as outras espécies, como a Artemisia, elas são espécies que têm mercado. O estudo engloba várias plantas, mas citei a erva baleeira porque ela foi objeto comum de estudo da química Michele Rodrigues, que fez doutorado, e do farmacêutico Romulo Melo, que fez mestrado. O meu trabalho aqui no TF, na, na faculdade de agronomia, fazendo doutorado, foi o que uniu todo o meu conhecimento da graduação, do mestrado e me direcionou para o empreendedorismo. Eu tive a oportunidade de aprender né, com professores. Extremamente qualificados, que me deram a oportunidade de abrir minha cabeça, né, de absorver conhecimento e de também ter um pensamento crítico. Foi desenvolvendo o trabalho que né, nós tivemos a ideia de incubar um projeto para montar uma indústria de óleos essenciais na região. A erva baleeira tem um potencial muito grande para a medicina, especialmente para aliviar as dores. Analgésico, anti-inflamatório e cicatrizante. Então, ele é um princípio ativo utilizado para a produção de anti-inflamatórios tópicos. Rômulo já trabalhava com ervas medicinais desde 2010. Essas imagens são de suas plantas cultivadas no interior de Palmas, onde mora. Ele fez o mestrado em 2016. Serviu para ele ampliar as atividades. A gente tá com um mix de 19 óleos essenciais diferentes na nossa marca. É, a gente também tem aí a possibilidade de expandir é, esse mix para 25 plantas medicinais. A Michele tem sua área de plantio de erva baleeira em Itapejara do Oeste, mais de uma alqueire somando outras variedades. Seu laboratório de extração de óleo também fica em Itapejara do Oeste. É um óleo de massagem pronto para uso com óleo essencial de erva-baleira, ótimo para dor e para inflamação. O princípio ativo é o mesmo? mesmo princípio ativo. A exemplo do rômulo, Michele também tem uma série de produtos de outras ervas. Capim-limão, alecrim, é, citronela. Também estamos é, extraindo óleo de algumas plantas é, silvestres, nossa, pitangueira, é, alecrim do cerrado, aqui a gente chama de alecrim do campo criar produtos para dar respostas a problemas reais da comunidade e ainda gerar emprego e renda é o que está se tornando comum na UTFPR aqui em Pato Branco, principalmente depois da implantação dos cursos de mestrado e doutorado. Os ativos que a gente produz aqui, através da pesquisa, eles se transformem em produto e chegue até a comunidade, ou na forma de um medicamento, ou através da abertura de uma empresa que vai gerar é, impostos locais, né? Vai levar o nome da cidade também.